Timor Leste precisa criar tan lei específico ida ba serviço público ho essencial kona ba acesso energia e eletricidade. Durante ni tane consumidor halo pesquisa pa consumidor sira nebe durante ni acesso ba energia e eletricidade. Husi pesquisa ni tane consumidor identifica kata ke impacto husa eletricidade nebe lakang mate fo impacto ba comunidade nesa sang eletrônico sira. Presidente tane consumidor hateteng consumidor sira tengki hatomang ang hato okesha atununi tane consumidor bele ia forsa hodi ato ba fornecedor sira. Ami husuna fatim ba consumidor primeiro forsa de defesa consumidor ba consumidor. Consumidor sira bele nonok ba consumidor sira teng hatomanan hato okesha. Atune tane iha ninia forsa lori ba lori consumidor sira ninia liang hal intervenção iha fornecedor serviço EDTEL no modo serviço moto com autoridade nacional energia nebe que nudar entidade reguladora nebe que tu agora tu ir tan hare ala tento sir ninia regulação ba EDTEL ne serviço ne tonebe sir ni atendimento ba consumidor se tonebe e a caso nebe que tama ami am processa ami haruka carta bakeras e ha un centro de dados magvel fornece ami fornece queras dados ba ami denuncia queras tuir mecanismo tananian ami halo queras denuncia ba iha EDTEL. Dadauni tane consumidor hato ono proposta ba conselho ministro atu bele ta preocupação ni ba prioridade iha plano legislativo tina rihurua ronulu resentolu. Iha plano legislativo 2023 linha ministerial sirnebe ke liga ba setor idida kanane bele tau iha plano prioridade bele decreto lei nemos iha ida a mini consideração ten ser lei tamba kona ba serviço público essencial tamba ite iha lei balu kona ba greve nian parlamento iha artigo ida cita kona ba serviço público essencial maybe lei próprio ba serviço público essencial laia tane amne proposta ba ya a conselho ministro ami simo na notificação kata conselho ministro distribuye na balina ministerial sira hein kata linha ministerial sira li usirnya gabinete jurídico sira bel tau prioridade ba 2023 nya iha plano legislativo tuir lei número 8 barra rua sanulu resine fo proteção ba consumidor no lei ina república democrática timor leste e artigo 5 recentolo colia com o direito consumidor sirania hanesa bem no serviço nebe usa ou qualidade retandala ba informação lolos protege saúde e segurança no baninia interesse econômico no moçadia danosira. Juliana Pereira, Tito Silva, GMN.